Olá, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos falar sobre como escolher uma lareira. Estamos buscando várias alternativas para deixar o nosso ambiente mais agradável nesses dias de baixa temperatura. Uma dessas opções é a lareira. Normalmente utilizada na sala, aquece o ambiente e proporciona requintes na sua decoração. A lareira ainda traz a possibilidade de aproximar a família. Imagine que agradável reunir todos numa conversa, para ouvir música, para ler um livro ou assistir algum programa naqueles dias bem frios. Existem basicamente 3 opções no mercado. Pesquise qual a melhor alternativa para o seu bolso e ambiente. A lareira a lenha é mais conhecida e clássica. É aquecida através da queima de madeira, porém atente-se na execução com um profissional capacitado, pois existem muitas reclamações de lareiras que não funcionam. A lareira elétrica é mais prática, porém considere o consumo de energia. A lareira a gás necessita de uma canalização específica. Existe ainda a opção com o simulador de fogo 3D para a lareira elétrica e a gás. Você gostou dessas informações? Então curte e compartilhe o nosso vídeo e entre no nosso canal para saber mais sobre o assunto. Tchau e até mais!